Olá, gurias! Bem-vindas ao meu canal. Esse é o primeiro vídeo. Fiz com muito amor. Essa maquiagem é inspiração ao Valentine's Day. Vamos lá conferir? Please.
girl who's always gossiping about her friends. Oh, tell them I'll be here, right next to the boy who's throwing up 'cause he can't take what's in his cup no more. Oh God, why am I here? Oh, here. Gurias, espero que vocês tenham gostado. Com essa make, com certeza você vai arrasar o coração do boy. Se você gostou, se inscreva no canal, deixe o like, comente aqui pra eu saber o que você achou e compartilhe muito com as amigas. E até o próximo vídeo, meus amores.